Ao Senhor pertence a terra e tudo o que contém. Vinde todos, adoremos. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Um Deus em três pessoas, o mundo governais, dos homens que criastes as faltas perdoais. Ouvi, pois, nosso canto e o pranto que vertemos, de coração sem mancha, melhor vos contemplemos. Por vosso amor tenhamos a alma iluminada, e alegres aguardemos, Senhor, vossa chegada, rompendo agora a noite do sono despertados, com os bens da pátria eterna sejamos cumulados. A glória seja ao Pai, ao Filho seu também, ao Espírito igualmente, agora e sempre. Amém. Agradeçamos ao Senhor o seu amor e as suas maravilhas entre os homens. Ação de graças pela libertação. Deus enviou sua palavra aos israelitas e lhes anunciou a boa nova da paz por meio de Jesus Cristo. Dai graças ao Senhor porque Ele é bom, porque eterna é a sua misericórdia. Que digam os libertos do Senhor, que da mão dos opressores os salvou e de todas as nações os remiu, do Oriente, Ocidente, Norte e Sul. Uns vagavam no deserto extraviados, sem acharem o caminho da cidade. Sofriam fome e também sofriam sede, e sua vida ia aos poucos definhando. Mas gritaram ao Senhor na aflição, e Ele os libertou daquela angústia. Pelo caminho bem seguro os conduziu, para chegarem à cidade onde morar. Agradeçamos ao Senhor o seu amor e as suas maravilhas entre os homens. Deu de beber aos que sofriam tanta sede, e os famintos saciou com muitos bens. Alguns jaziam em meio às trevas pavorosas, prisioneiros da miséria e das correntes, por se terem revoltado contra Deus e desprezado os conselhos do Altíssimo. Ele quebrou seus corações com o sofrimento. Eles tombaram e ninguém veio ajudá-los. Mas gritaram ao Senhor na aflição e Ele os libertou daquela angústia e os retirou daquelas trevas pavorosas, despedaçou suas correntes, seus grilhões. Agradeçam ao Senhor o seu amor e as suas maravilhas entre os homens, porque Ele arrombou portas de bronze e quebrou trancas de ferro das prisões. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agradeçamos ao Senhor o seu amor e as suas maravilhas entre os homens. Nós vimos seus prodígios e suas maravilhas. Uns deliravam no caminho do pecado, sofrendo a consequência de seus crimes. Todo alimento era por eles rejeitado, e da morte junto às portas se encontravam. Mas gritaram ao Senhor na aflição, e Ele os libertou daquela angústia, enviou sua palavra e os curou, e arrancou as suas vidas do sepulcro. Agradeçam ao Senhor o seu amor e as suas maravilhas entre os homens. Ofereçam sacrifícios de louvor e proclamem na alegria suas obras. Os que sulcam o alto mar com seus navios para ir comerciar nas grandes águas, testemunharam os prodígios do Senhor e as suas maravilhas no alto mar. Ele ordenou e levantou-se o furacão, arremessando grandes ondas para o alto. Aos céus subiam e desciam aos abismos. Seus corações desfaleciam de pavor. Cambaleavam e caíam como bêbados, e toda a sua perícia deu em nada. Mas gritaram ao Senhor na aflição, e Ele os libertou daquela angústia. Transformou a tempestade em bonança, e as ondas do oceano se calaram. Alegraram-se ao ver o mar tranquilo, e ao porto desejado os conduziu. Agradeçam ao Senhor o seu amor e as suas maravilhas entre os homens. Na assembleia do seu povo o engrandeçam e o louvem no conselho dos anciãos.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vimos seus prodígios e suas maravilhas. Que os justos, vendo as obras do Senhor, compreendam como é grande o seu amor. Ele mudou águas correntes em deserto e fontes de água borbulhante em terra seca. Transformou as terras férteis em salinas, pela malícia dos que nela habitavam. Converteu em grandes lagos os desertos e a terra árida em fontes abundantes. E ali fez habitarem os famintos, que fundaram sua cidade onde moraram. Plantaram vinhas, semearam os seus campos, que deram frutos e colheitas abundantes. Abençoou-os e cresceram grandemente, e não deixou diminuir o seu rebanho. Mas depois ficaram poucos e abatidos, oprimidos por desgraças e aflições. Porém, aquele que confunde os poderosos e os fez errar por um deserto sem saída, retirou da indigência os seus pobres, e qual rebanho aumentou suas famílias. Que os justos vejam isto e rejubilem, e os maus fechem de vez a sua boca. Quem é sábio, que observe essas coisas e compreenda a bondade do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que os justos, vendo as obras do Senhor, compreendam como é grande o seu amor. Chega às nuvens a vossa verdade, Senhor, e aos abismos dos mares os vossos juízos. Do livro do profeta Miqueias. Eu, porém, olharei para o Senhor, à espera de Deus, meu Salvador. Meu Deus me ouvirá. Não te alegres, minha inimiga, por eu ter caído, pois me levantarei. Se estou na escuridão, o Senhor é minha luz. Sofrerei a ira do Senhor, pois pequei contra ele. Enquanto ele não decidir minha causa e não fizer o meu julgamento, ele me conduzirá para a luz e eu verei a santidade de suas obras. Minha inimiga olhará e se cobrirá de vergonha. Ela me diz: onde está o Senhor teu Deus? Volta os olhos para ela, agora será pisada aos pés como lama do caminho. Virá o dia em que serão edificados teus muros. Naquele dia se ampliarão tuas fronteiras. Naquele dia virão a ti habitantes da Síria ao Egito, desde o Egito até ao rio, desde um mar a outro mar e desde uma montanha a outra. A terra, porém, será devastada por culpa de seus habitantes, em razão de suas obras. Apacenta o teu povo com o cajado da autoridade, o rebanho de tua propriedade, os habitantes dispersos pela mata e pelos campos cultivados. Que eles desfrutem a terra de Bazã e Galaade, como nos velhos tempos. E como foi nos dias em que nos fizeste sair do Egito, faz-nos ver novos prodígios. As nações verão e se envergonharão, apesar de todo o seu poderio. Onde pôr a mão sobre a boca, seus ouvidos estarão surdos, onde lamber o chão como serpentes e outros répteis da terra, onde sair de suas casas tremendo diante do Senhor nosso Deus, dele sentirão um grande medo. Qual Deus existe como tu, que apagas a iniquidade e esqueces o pecado daqueles que são o resto da tua propriedade? Ele não guarda rancor para sempre. O que ama é a misericórdia. Voltará a compadecer-se de nós, esquecerá nossas iniquidades e lançará ao fundo do mar todos os nossos pecados. Tu manterás fidelidade a Jacó e terás compaixão de Abraão, como jurastes a nossos pais desde os tempos remotos. Aquele que vem virá sem tardar, e não mais haverá temor nesta terra, pois é Ele que salva a vida de todos, tirará nossas culpas
e no fundo do mar lançará nossos crimes, pois é Ele que salva a vida de todos. Do sermão sobre o batismo de São Paciano, bispo, século IV. Como trouxemos a imagem do homem terrestre, levemos a daquele que vem do céu. Porque o primeiro homem da terra é terrestre, o segundo do céu é celeste. Assim, agindo diletíssimos, já não mais morreremos. Mesmo que nosso corpo se desfaça, viveremos em Cristo, conforme Ele mesmo disse: quem crer em mim, mesmo que esteja morto, viverá. Pelo testemunho do Senhor, estamos certos de que Abraão, Isaque, Jacó e todos os santos de Deus vivem. Destes mesmos diz o Senhor: todos para Ele vivem. Deus é Deus dos vivos, não dos mortos. E o apóstolo fala de si: para mim, viver é Cristo e morrer um lucro. Desejo dissolver-me e estar com Cristo. De novo, quanto a nós, enquanto estamos neste corpo, peregrinamos longe do Senhor, pois caminhamos pela fé, não pela visão. É isto que cremos, irmãos caríssimos. De resto, se apenas para este século temos esperança, somos os mais deploráveis de todos os homens. Como se pode ver, a vida no mundo é a mesma para nós e para os animais, as feras e as aves. A vida deles pode ser até mais longa do que a nossa, mas o que é próprio do homem, que Cristo deu por seu Espírito, é a vida perpétua, contanto que não mais pequemos, porque com a morte se encontra na culpa e é evitada pela virtude. Assim o mal faz perder a vida, a virtude a sustenta. Paga do pecado a morte, dom de Deus a vida eterna por Jesus Cristo nosso Senhor. É Ele quem nos redime, perdoando-nos todo o pecado, assim fala o apóstolo, destruindo o quirógrafo da desobediência lavrado contra nós. Tirou do meio de nós, pregando na cruz, despindo a carne, rebaixou as potestades, triunfando livremente delas em si mesmo. Libertou os acorrentados, rompeu nossas cadeias, como Davi predissera. O Senhor levanta os caídos, o Senhor liberta os cativos, o Senhor ilumina os cegos. E ainda, rompeste minhas cadeias, sacrificar-te-ei uma hóstia de louvor. Libertados das cadeias, logo nos reunimos pelo sacramento do batismo, o sinal do Senhor, livres pelo sangue e pelo nome de Cristo. Por conseguinte, queridos, somos lavados de uma vez, libertados de uma vez acolhidos no reino imortal, de uma vez para sempre. São felizes aqueles aos quais os pecados foram perdoados e cobertas as culpas. Segurai com força o que recebestes, guardai o bem, não pequeis mais, preservai-vos puros do mal e imaculados para o dia do Senhor. O primeiro homem é terrestre, porque é tirado da terra. O segundo, porém, é celeste, porque é do céu sua origem. Assim como nós carregamos a imagem do homem terrestre, carreguemos em nós igualmente a imagem do homem celeste. Despistes o homem que é velho e vestistes aquele que é novo, que se renova no conhecimento, segundo a imagem daquele que é o seu bom Criador. Assim como nós carregamos a imagem do homem terrestre, carreguemos em nós igualmente a imagem do homem celeste.
Deus eterno e todo-poderoso, a quem ousamos chamar de Pai, dai-nos cada vez mais um coração de filhos para alcançarmos um dia a herança prometida por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Ao Senhor pertence a terra e tudo o que contém. Vinde todos, adoremos. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Um Deus em 3 pessoas, o mundo governais, dos homens que criastes as faltas perdoais. Ouvi, pois, nosso canto e o pranto que vertemos, de coração sem mancha, melhor vos contemplemos. Por vosso amor tenhamos a alma iluminada, e alegres aguardemos, Senhor, vossa chegada, rompendo agora a noite do sono despertados, com os bens da pátria eterna sejamos cumulados. A glória seja ao Pai, ao Filho seu também, ao Espírito igualmente, agora e sempre. Amém. Agradeçamos ao Senhor o seu amor e as suas maravilhas entre os homens. Ação de